Você viu a Rouanet? Quanto foi para Rouanet? 16 bilhões. Para os amigos. Você viu que captou lá? Vocês viram lá a fogueira no meio do arraial? Em Campo Grande? Na verdade, em Corumbá. Corumbá. Olha lá. Mato Grosso. Mato Grosso. O vídeo mostra um incêndio lá no Pantanal. Uma festa junina e o Pantanal queimando fogo. É uma imagem... Cadê a Greta? Emblemática, eu diria. A turma comemorando muito São João, mas... Maior fogueira de São João. É a fogueira que ninguém coisa, agora, nenhum artista, de novo, se manifesta quando é esse assunto. Cadê o Baco Rúfalo? Tinha que registrar e mandar pro Guinness Book. É, a maior fogueira de São João. São as coerências. Mas você sabe por que o artista não fala, né? Você viu a Rouanet? Quanto foi para Rouanet? 16 bilhões, não? 16 bilhões. Eu acho 16 Aí sim, hein? 16 bilhões. Para os amigos. Precisa aprender a fazer o projeto. Mas nós vamos pôr mesmo assim, põe os artistas da Amazônia. Ah, isso é muito lindo.